guys! Aqui é a Isa. Gente, tô muito animada pra fazer esse vlog pra vocês. Por quê? Porque vai ser vlog da minha viagem de 15. Yeah! Eu tinha contado pra vocês faz um tempo já que eu ia fazer viagem de 15, mas eu não sabia quando. E essa viagem foi muito de última hora, foi muita correria. Gente, a gente decidiu ontem que a gente ia viajar. É que, tipo, ano passado minha mãe tinha comprado uns pontos, enfim, foi pra amanhã, na verdade, só que daí. Aí depois a gente nem ia viajar mais. Aí a gente ia viajar mais pra frente. Só que aí meu pai decidiu ir agora. E o meu destino vai ser Los Angeles e Las Vegas, gente. Eu já fui pra Las Vegas uma vez, só que faz 4 anos, acho. E. Bom, é. Aí agora Los Angeles era meu sonho conhecer Los Angeles, gente. Eu tô muito animada pra conhecer. E primeiro a gente vai pra Los Angeles e depois pra Las Vegas. E eu vou mostrar tudo pra vocês, gente. Tô muito animada. A gente vai hoje à noite. Agora são 3 e pouco. E a gente vai ter que sair daqui 5 horas, porque vai ser em São Paulo, aeroporto, vai pro aeroporto de Guarulhos e depois a gente vai pra Los Angeles. Oi, gente, agora a gente tá indo pra São Paulo, que vai ser no aeroporto de Guarulhos. Eu não. Depois eu mostro a roupa que eu tô. Mas meus pais estão aqui. Calma. Pai tá aqui. Oi, tudo bom? Minha mãe. Oi. E aí eu mostro no aeroporto mais lá. E o nosso voo vai ser 10 e pouco da noite. Tem que. A gente vai mais cedo, são 5 horas agora, a gente vai um pouco. Antecedência pra não ter problema. Oi, gente, acabou de chegar no aeroporto. A gente tem duas malas aqui. Essas malas. E a mala de mão. Gente, acabamos de fazer o check-in. Agora, daqui a pouquinho, a gente vai entrar lá no raio-x. É raio-x, é. Vai entrar no portão de embarque. E a gente tá aqui na. É o terminal novo. E aqui tem umas coisas pra comer. Mas a gente vai comer lá dentro. Tô esperando meu pai, depois a gente vai lá. Oi, gente, a gente vai embarcar. Que horas são? Daqui a pouco. Não, é. Daqui a pouco. A gente tá aqui no portão já. Aí, não é esse avião que a gente vai, mas aqui tá United. Aí o nosso tá pra cá. Enfim. Eu postei no Instagram uma foto, né? Que eu falei que eu não ia contar pra vocês o destino e tudo mais. Aí estão as pessoas já suspeitando. Acho que eu falei, eu vou fazer no Twitter, porque Twitter é perigoso, gente. Porque. Eu sempre falo coisas no Twitter, as pessoas sempre descobrem pelo Twitter. Um dia estamos no avião, minha mãe tá aqui do lado. Quê? Daqui a pouco a gente vai sair. Gente, eu acabo de chegar aqui em Los Angeles e a gente vai pegar a mala agora, aqui na esteira. Foi super tranquilo passar na imigração e tudo mais. O voo foi de 11 horas e meia, mais ou menos. Foi bem longo, eu tava bem cansada, tipo, com dor no joelho e tal. Mas agora a gente vai pegar a mala, alugar o carro e depois não sei pra onde vai, eu mostro pra vocês. E eu acabei de revelar no Snap. E aqui são 4 horas a menos que o Brasil. Agora aqui são 7 e meia da manhã. A gente tá num shopping que chama Westfield. E a gente não abriu o shopping ainda porque tá cedo. São 9h20 e pouco. O shopping abre às 10h. E aqui tem Best Buy. Meu pai vai ver o chip pro celular e eu vou comprar a câmera de vlog. Que é a Canon G7X, alguma coisa assim. Enfim, a gente tá aqui no shopping. Só que tá, tem ninguém. Tem Target aqui, eu acho. A gente tá aqui no shopping, cliente, né? E Forever 21. Viu? Oi? Forever. Oh, Prexel. Aí tem um acho tem pink também. Isabela, limonadinha. Sephora. A roupa de verão aqui. O quê? Gente, agora a gente vai comer, quer dizer, daqui a pouco, porque tá abrindo os restaurantes. Aí tem, tipo, comida japonesa, tem mexicana, aquele tipo, eu não sei falar o nome disso, tipo, chipotle, eu não sei falar, eu nunca sei falar o nome disso, enfim. Aí tem Burger King, tem um pizza, aí tem Olive Garden ali embaixo, mas são 10 horas da manhã. Gente, aqui na Target, eu tenho que mostrar pra vocês os biquínis fraldas dele, gente. Cadê, mãe, os biquínis fraldas? Não, tinha um maior. Olha isso, vou mostrar. Isso
destaque no biquíni fralda. Gente, eu achei linda a parte de cima. Mas olha o biquíni fralda. Não, olha esse aqui. Gente, é muito grande. Tem um monte de biquíni aqui, tá? Eu tô levando alguns. Só que a parte de cima, porque a parte de baixo é muito feia. Olha esse. Eu trouxe o meu de Estados Unidos. Parte de baixo dos Estados Unidos. Gente, eu achei coisa aqui na Target, tipo, de escola por um dólar. Tipo, tudo por um dólar, isso aqui. Tem um monte de coisa de escola em promoção, tem coisa de 4 de julho. A gente tá na parte de criança aqui, minha mãe... Criança não, é. Vendo uns tops, essas coisinhas assim. Gente, as decorações aqui são lindas, tô pirando só aqui. Não dá pra levar decoração pra casa, entendeu? Fico bem triste. Tô tentando achar um copo... É, como chama? Que dura, sabe? Tipo, esqueci, térmico. Só que tá quebrado esse aqui, eu vou trocar. A gente acabou de sair da Best Buy aqui, só que a gente vai hoje à tarde no... Como é que chama? Beverly Hills. E depois, quer dizer, West Hollywood, que a gente vai na Best Buy pra comprar minha câmera, porque aqui não tem, não tinha. E vai no hotel agora pra fazer check-in e trocar de roupa, assim, e tal. Até depois ir pra Beverly Hills, que acho que é meia hora mais ou menos, 20 minutos, quer dizer. Gente, mudamos de quarto porque tinha acontecido um negócio errado lá e, enfim, confundiu tudo. E agora a gente mudou pra esse quarto. É a mesma coisa, só que é um pouco mais alto. A gente tava no 7º, agora a gente tá no 11º. É um pouco mais alto. Essa é a vista do quarto. Olha só, dá pra ver toda a avenida aqui. A gente vai dar uma descansada. É a mesma coisa, ó. Eu vou mostrar depois do banheiro pra vocês. Eu vou dormir aqui no... Ele vira cama e meus pés estão dormindo. O banheiro é bem apertadinho, ó, mas é bonitinho, arrumadinho. Tem toalha, tem. Pra quem não sabe, que nunca veio para os Estados Unidos, tipo, é típico daqui o chuveiro junto com a banheira. Todos os lugares é assim, entendeu? Aí aqui é a água da torneira também é potável daqui. Tipo, você pode beber água da torneira que é potável. Olha, mas vem pasta de dente. Vem, tipo, várias coisinhas pra limpar o rosto. Nossa, que prático, gente, pra tirar maquiagem. Eu trouxe meu mesmo, né? Enfim, aí tem toalha de rosto e aqui tem... Ah, esse aqui a gente compra agora. Mas aí tem cafeteira, tem chá aqui, eles deixam também. E aí vem o roupão também, legal. Oi, gente, a gente vai agora pra... Nossa, como eu tô falando, peraí. A gente vai agora pra... Como é que chama? West Hollywood, que a gente vai lá na Best Buy, que eu falei pra vocês. Eu tô com esse look aqui da autoria, já mostro pra vocês, tô com coisa na mão. Que assim, eu tenho que gravar umas partes pro videozinho de despedida da autoria desse mês. E eu aproveitei qualquer roupa. Tá, tipo, tá calor. Quer dizer, não tá tão quente, mas tá, tipo, refrescante, assim, o tempo. E... Mas vai esfriar a noite, então eu tô levando uma calça, uma blusa e uma jaqueta aqui da autoria também. Então, com esse chapéu. Enfim, daí depois eu mostro mais pra vocês. Aí a gente vai primeiro na Best Buy e depois a gente vai na Calçada da Fama. Então, nossa, eu tô ansiosa, a gente vai na Calçada da Fama. A gente acabou de sair da Best Buy e agora a gente vai, sei lá, andar por aqui. A gente tá no West Hollywood, eu acho. E a gente comprei minha câmera aqui de vlog, só que eu tô filmando com ela amanhã, acho, né? Porque tem que carregar e tudo mais, se quiser mexer. Então, aí depois a gente vai na Calçada da Fama. E aqui perto é Beverly Hills, só que a gente não vai hoje, eu acho. Não sei. Gente, tá aqui na Calçada da Fama. Eu tô mostrando pra vocês. Gente, olha o que tem. Gente, tá aqui e acabou de acontecer um acidente. Não, tipo, acidente. Bateu o carro, dois carros bateram. Tipo, aqui a gente ouviu um pôr, tipo, pra trás. Tipo, os dois carros bateram bem no meio da avenida.
Gente, olha que legal isso aqui. Olha, Isabela, lente de contato, que você fica com o olho verde. Uhum. Olha aqui, ó. São tipo, olha só, são tipo carteiras de motoristas falsas de artistas. Ainda tem Helena, cadê? Helena Gilbert, tipo aqui. Não, Justin Bieber. Gente, muito legal. Tipo, Brad Pitt. Olha só. Gente, descobrimos que a gente tava indo pro lado errado do povo. Porque assim, a gente começou a andar, calçada da fama, a gente começou a ir reto, descer pra lá, no caso. Pra esquerda. Aí, a gente percebeu que tava meio esquisito, tipo, não tinha muita pessoa famosa na calçada, só uma parte lá que a gente achou. Tá, o povo tá acabando, sabe, as pessoas. Aí a gente descobriu que a gente tava no lado errado. A gente desceu tudo, praticamente. Tá fim da quase da avenida. Só que agora eu coloquei no GPS e a gente tá subindo agora. Só que a gente tá de carro porque eu tô cansada no pé. Mas a gente comeu hot dog, que meu pai tava louco pra comer. Quê? Microfone? Quê? Is that what they say in your country? Finalmente chegamos e aqui as pessoas ficam tipo vestidas, sabe? Pra tirar foto. E eles ficam dançando, cantando. Thank you.
Red Rock Café, que é na mesma avenida do Hollywood Boulevard. E é uma coisa. Parece que vai ter show ao vivo, não sei, eu tô muito cansada. Acabou de chegar no hotel e eu já coloquei o pijama, que olha só, escrito Hello California. Enfim, e a gente tá muito cansada de vir dormir. Minha mente veio capotada no carro, que é meia hora de Hollywood até aqui, o hotel. Enfim, e eu tô muito cansada, a gente vai dormir câmera, então o próximo vlog a imagem vai estar bem melhor, por causa que eu vou estar filmando com a câmera. Hoje não deu pra filmar porque tá, não filmei com a câmera hoje porque eu comprei a câmera hoje e vem com bateria fraca, óbvio, né? Aí coloquei pra carregar agora e amanhã tem vlog com a câmera. Enfim. Então, se você gostou, não esqueça de dar seu like, compartilhar o vídeo, se inscrever no canal se não é inscrito. Eu acho que é isso, gente. Tô cantando, cansada, não consigo nem falar. Enfim. Beijo. Até o próximo vlog.